Olá, meus amados, bom dia, muito bom dia, estamos de volta, vamos orar mais uma vez, vamos entregar nas mãos do nosso Deus Todo-Poderoso as nossas lutas, tudo aquilo que nos aflige, né? Vamos orar mais uma vez, um dia se inicia e nós vamos começar esse dia na presença do nosso Deus Todo-Poderoso. Você que é novo, chegou agora no canal, já se inscreva, não se esqueça, tá bom? De se inscrever, acionar o sininho para receber todas as notificações e ore com a gente. Que Deus abençoe a sua vida com amor e graça. Aleluia, glória a Deus. Bom dia, família. Oração ao Deus Todo-Poderoso. Que Deus abençoe a sua vida imensamente com amor e graça. Rompemos mais um dia na presença do Senhor. Até aqui nos ajudou o Senhor. Estamos na cidade de Gaspar, em Santa Catarina. Já viemos do Rio de Janeiro para São Paulo, Paraná. Agora estamos em Santa Catarina. Fomos recepcionados aqui na casa do pastor Mike. E estamos sendo muito bem tratados, graças a Deus. Aqui tem um cantinho para a gente poder descansar, para a gente poder recarregar as nossas baterias. Hoje já foi o primeiro culto que o pastor Márcio ministrou a palavra. Foi uma bênção, tenho certeza, assim, que aquela palavra ficou marcada no coração daquelas pessoas. E daqui a pouquinho, hoje, já temos mais uma igreja. E fiquem na oração aí pela gente, porque vocês intercedendo daí pela gente, a gente se sente coberto espiritualmente por vocês aí em oração. É verdade, é verdade. Nós queremos pedir para você preparar aí o seu elemento, o seu objeto, para a gente orar, abençoar esse elemento, esse objeto, tá bom? Prepare um copo com água também para a gente abençoar essa água, você beber essa água abençoada, tá bom? Nós vamos entrar em oração daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente vai falar com Deus, mas antes a gente vai ler um pouquinho da palavra de Deus. Glória a Deus. A palavra do Senhor diz no livro de Deuteronômio 28. Deuteronômio 28, capítulo 28, versículo 8. Diz assim: promessa do Senhor para as nossas vidas nessa madrugada. O Senhor determinará que a bênção esteja nos teus celeiros e em tudo que colocares a mão. Aleluia. E te abençoará na terra que te dá o Senhor teu Deus. Aleluia. É importante a gente ouvir essas palavras de bênção, porque são promessas. É verdade. Promessas na vida daquele que tem um relacionamento com Deus. Presta atenção, porque muitas pessoas querem somente a bênção de Deus. Não é verdade? Verdade? Mas não querem relacionamento com Deus. Esse versículo é um versículo isolado daquilo que é todo o capítulo. Se você ler o primeiro versículo desse capítulo, diz assim: se atentamente ouvires a voz do Senhor teu Deus. Então, isso aí, ouvir a voz de Deus. Condicional, né? Condicional. Se você ouvir, isso aqui vai acontecer com você. É isso. É a partir daí que essa bênção, meu irmão, minha irmã, te acompanha. Então, a gente tem que entender, a gente sempre bate na mesma tecla aqui. Não adianta nada você ter tudo nesse mundo e não ter a presença de Deus. É, não adianta nada você ter casas, você ter bens, você ser abastado, mas você não estar abastado do que é verdadeiro. É verdade. Tá? Que vem do alto, que vem do céu. Então, essa bênção de Deus, essas bênçãos de Deus te acompanham. Amém. E é bom a gente ler isso e guardar isso no nosso coração, porque Deus nos protege, Deus nos abençoa, Deus nos fortalece, traz saúde para os nossos ossos, mas nós precisamos da presença dEle, que é a maior bênção de todas. É verdade. É a presença de Deus nas nossas vidas, né? E a partir de agora, que você seja abençoado
Amém. Através dessa palavra Amém. Que nós lemos aqui. É verdade. Que você possa obedecer, que você possa viver uma vida de obediência ao Senhor, para que todas essas bênçãos, o enunciado desse capítulo aqui, diz assim, as bênçãos decorrentes da obediência. Então, quando nós somos filhos que obedecemos ao nosso Pai, muitas bênçãos nos alcançam, muitas coisas, muitos aborrecimentos nós poupamos na nossa vida, né? E aí a gente faz uma alusão à nossa vida de pai e de mãe. Se os nossos filhos, eles nos obedecem, eles seguem os nossos conselhos, se os nossos filhos, eles andam pelo caminho que a gente orienta eles, poxa, a gente fica tão feliz, a gente se sente tão realizado, a gente sabe que, porque nós queremos o melhor para os nossos filhos. Então, a gente sabe que quando eles obedecem, muitas coisas boas acontecem com eles, porque eles estão obedecendo, honrando o seu pai Verdade. E a sua mãe, que é um mandamento também com promessa. Honre o teu pai e a tua mãe, para que tenha os seus dias prolongados sobre a terra. É. Então, nós como filhos que obedecemos ao nosso pai, que é Deus, essas bênçãos vêm e nos alcançam, temos a nossa vida prolongada, temos uma vida abençoada. Por quê? Porque vivemos debaixo da obediência, nos relacionando com o Senhor. É uma consequência. É uma consequência. Nos relacionando com o Senhor, não só como servo e Senhor, mas principalmente como pai e filho. É verdade. É? Glória a Deus. Vamos orar então, vamos falar com Deus nesse momento. Feche seus olhos, agora é momento de oração. Ó Deus Todo-Poderoso, nós entramos na Tua santa e gloriosa presença, Senhor. E aqui estamos mais um dia. São primeiros minutos de um novo dia que se inicia e nós estamos, Senhor, na Tua presença. Aleluia. Estamos aqui, Senhor, clamando pela Tua presença, pois sem a Tua presença nós não conseguiremos vencer, sem a Tua presença nós não conseguiremos subsistir ou existir nesse mundo, pois o Senhor é a melhor coisa das nossas vidas. O Senhor é a melhor bênção para as nossas vidas. Tu és a fonte, Senhor. E é da fonte que nós necessitamos beber todos os dias. Meu Pai, eu oro por todos os meus irmãos e irmãs. Aqui estamos, meu Deus, pedindo em favor de cada um deles. Cada pessoa que encontra-se padecendo, sofrendo nesse momento, Senhor, eu sei que são muitas pessoas que sofrem, e é por isso, meu Deus, que nós oramos por elas, pedimos que a Tua mão bendita, que a Tua misericórdia esteja sobre a vida de cada uma destas pessoas, e eu sei, meu Deus, que Tu és misericordioso, eu sei que a Tua graça se estende a todos nós, e eu peço a Ti, meu Deus, que o Senhor venha tocar nestas vidas, tocar com o Teu poder, trazendo cura, trazendo restauração, trazendo bênção, meu Deus, na vida daquele que precisa. Meu Pai, eu sei que o Senhor pode fazer e a Tua vontade, meu Deus, é esta. O Senhor quer fazer e por isso, meu Deus, que nós clamamos, por isso, meu Deus, que nós rogamos a Ti. E temos essa certeza no nosso coração que o Senhor responde. Aleluia. Temos certeza no nosso coração que Tu és um Deus benevolente. O Deus Todo-Poderoso, sim, quer alcançar os Seus filhos. Amém. E nós, meu Pai, abrimos o nosso coração para que o Senhor possa habitar no nosso meio. Senhor, eu peço por cada família. Eu peço que o Senhor venha visitar cada membro. Peço, meu Deus, que a Tua proteção esteja sobre a vida de cada um deles, guardando, livrando de todo o mal, Senhor. Amém, Jesus. Repreende toda a obra do mal. Repreende todo espírito maligno, Senhor, que tenta destruir aqueles que são Teus.
Meu Pai, que o Senhor possa abençoar a vida de cada um deles. Senhor, toca em cada nome que está sendo escrito aqui, meu Deus. Amém. Toca com o Teu poder. Toca, meu Deus, para curar. Toca, Senhor, para libertar. Toca, meu Deus, para salvar pessoas que precisam de salvação. Somente o Teu Espírito é quem pode fazer a obra nos corações. Então eu peço a Ti, meu Deus, visita cada um deles com o Teu poder. Opera, Senhor, um milagre que esta pessoa precisa e necessita. Meu Deus, eu entrego cada vida nas Tuas mãos, cada oração nas Tuas mãos. Peço, meu Deus, por aquela pessoa que chora, sofre com depressão, com ansiedade, sofre com vícios, meu Deus, liberta. Arranca todo o mal, Senhor. Eu entrego a vida de cada um que está aqui presente nesta oração nas Tuas mãos benditas, meu Senhor. E tenho a certeza no meu coração que o Senhor está ouvindo essa oração. Meu Pai, que através desta oração pessoas sejam libertas, pessoas sejam curadas, que portas se abram, meu Deus. Senhor, visita a vida financeira de cada um. Abre portas, meu Deus, que o emprego apareça. Amém, meu Pai, eu sei que o Senhor tem cuidado de nós. O Senhor vai continuar a cuidar do Seu povo, daqueles que creem em Ti, daqueles que se voltam para Ti, daqueles que obedecem a Tua palavra, meu Pai. Amém, e é por eles que eu Te peço, por cada um deles que eu Te peço, meu Senhor. E eu sei que a Tua bênção se estende na vida de todos eles. Meu Deus, entrego nas Tuas mãos a vida de cada semeador desse canal, Senhor. Sim, visita a vida financeira deles com bênçãos. Protege, Senhor, a vida deles, a família deles. Guarda eles nas Tuas mãos benditas, Senhor. E que as Tuas promessas se cumpram na vida daquele que oferta, meu Pai. Eu entrego cada semeador nas Tuas mãos e declaro a Tua bênção sobre a vida de cada um deles, meu Pai. Abençoe este país, meu Deus. Guarda, meu Pai, os brasileiros. Abençoa, meu Deus, cada cidade, cada estado. Sim, toma, Senhor, este governo nas Tuas mãos, meu Pai. Levanta pessoas com um coração íntegro, com um coração desejoso para ajudar de fato e de verdade. Que este país seja um país liberto de todas as amarras do inferno, de todo o domínio do mal, Senhor. Nós entregamos nas Tuas mãos o Brasil, pois o Brasil pertence a Ti, meu Deus. Aleluia. E entregamos, meu Deus, mais esta oração nas Tuas mãos, crendo no milagre, crendo na resposta, crendo que o Senhor já abençoou. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Deus Todo-Poderoso, Senhor, nós apresentamos a Ti esses elementos, esses objetos, Senhor, algo que representa uma necessidade específica dessa pessoa. Pedimos, ó Deus, que o Senhor venha tocar nesses elementos, nesses objetos, e que o milagre venha acontecer na vida dessa pessoa, na casa, na família, no trabalho, nas finanças, na saúde. Senhor, aonde essa pessoa precisa de um milagre, aonde essa pessoa precisa, ó Deus, de uma intervenção divina, que o Senhor venha trazer o socorro, o alento, o milagre, a vitória, o que essa pessoa precisa, Senhor. Socorre os nossos irmãos que oram conosco. Senhor, nós declaramos cada elemento, cada objeto consagrado, abençoado pelo Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, apresentamos a Ti também este copo com água, essa garrafa com água. E, Senhor, Te pedimos em nome de Jesus que quando essa pessoa beber desta água, que ela beba da Tua presença, que ela beba da cura, que ela beba da restauração, do milagre. Senhor, que pessoas sejam libertas da depressão, sejam libertas das enfermidades, sejam libertas das dores, das inflamações, tudo aquilo que aflige o corpo e a mente, o emocional, o espiritual dessa pessoa, que quando ela beber desta água, aconteça um milagre. Essa é a nossa petição, essa é a nossa fé, isso é aquilo que nós acreditamos, Senhor. Declaramos essa água abençoada em nome do Pai, do Filho,
do Espírito Santo, em nome de Jesus. Você que crê, diga amém. Diga glória a Deus. Meu irmão e minha irmã, beba dessa água agora. Beba da cura. Beba do milagre. Beba da presença de Deus na tua vida. Recebe no teu corpo a cura. Recebe no teu corpo a restauração da tua saúde. Se você crê, você vai ver a glória de Deus na tua vida, em nome de Jesus. Nós abençoamos a sua vida, em nome de Jesus, amém, através da palavra. Amém. Abençoamos sua família, seus negócios, seu trabalho. Amém. Se tu uma bênção, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória. Receba. A Deus. Amém. Nós queremos convidar você que ainda não se inscreveu para se inscrever. Verdade. Fazer aqui desse canal o seu devocional. Todos os dias nós oramos aqui, né? Nós louvamos a Deus quando a gente tem a oportunidade. É a gente louva um pouquinho, a gente lê a palavra. Então eu quero convidar você, você que é novo no canal, e você que já se inscreveu, para nos ajudar compartilhar esse vídeo. Compartilhe nas suas redes sociais também. Verdade. Nos ajude. Compartilhe com pelo menos 5 pessoas. Todo compartilhamento importa. Uhum. Todo compartilhamento é importante. Quando você compartilha, você está evangelizando. Você está semeando o amor de Cristo, a palavra de Deus, aos quatro cantos desse mundo. Onde você envia, você está enviando uma semente. Então compartilha. Quanto mais você compartilhar, mais pessoas receberão essa palavra e serão tocadas pela presença, amém, do Espírito Santo. Amém? Vamos ler o recadinho. Hoje o recadinho é um pedido de oração da irmã Rosemary Santos. E ela diz assim: peço oração para minha mãe, Maria do Rosário, na cidade Itacambira. Ela está acamada, muito doente. Orem em favor dela. Minha irmã, vamos continuar orando em favor da sua mãe. E creia na cura, creia que o Senhor está entrando na vida da sua mãe com milagre, com cura, com restauração de saúde, restauração de vida. A irmã Maria do Rosário. Minha irmã Maria do Rosário, nós enviamos uma palavra de cura para você, para a senhora. Receba aí em nome de Jesus. E se a senhora crer, a senhora vai ver a glória de Deus na tua vida, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe sua vida, minha irmã. E a cura logo vem. Em nome de Jesus, tenha certeza. Glória a Deus. Tá bom? Tá certo. Glória a Deus. É isso aí. Isso. E é isso, meus irmãos. Amanhã nós estaremos aqui mais uma vez orando com todos vocês. Estejam com a gente. Firme e forte. Mais uma vez, perseverando em oração. Amém. Tá bom? A oração do justo pode muito em seus efeitos. Pode. Creia no poder da oração. Creia no poder da palavra. Creia no poder da Amém. Fé. Glória a Deus. Ó, beijo no seu coração. Beijo. Nós amamos vocês. Amamos vocês. Fiquem com Deus. A paz do Senhor e a até amanhã. Paz. Vocês amanhã têm um encontro marcado com Deus Todo-Poderoso. Poderoso. Um beijo. Tchau. Tchau.